بسم الله الرحمن الرحيم. مش كريدو زي ما دزرموش البزار رحمه الله نرو حديث دي سيدنا أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه إن كيل ديس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ديس من سجير دي الله محمد صلى الله عليه وسلم ما من عبد إلا وله صيت في السماء نوزيستيون سيرفو senão que Allah subhanahu wa ta'ala tenha guardado o seu prestígio nos céus, o seu valor, a sua honra, a sua dignidade está guardada nos céus. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: فَإِذَا كَانَ صَيْتُهُ حَسَنَةً, se o seu valor for do melhor, وُضِعَ فِي الْأَرْضِ, Allah traz para a terra esse teu valor a partir do samá. فَإِذَا كَانَ سَيِّئَةً, وَإِذَا كَانَ سَيِّئَةً, se o seu valor for mau, Allah subhanahu wa ta'ala também traz sobre a terra. O que significa? Allah preservou a cada de nós aquilo que significa no samah, a sua postura, a sua dignidade, tudo isso Allah subhanahu wa ta'ala levou para os céus. O que os muçulmanos de hoje precisam de entender é que a religião, o Islam, tem a ver com o caráter. Não existe bom Islam sem bom caráter. Enquanto os muçulmanos não tiverem bom caráter, significa que o seu Islam também está nulo. Não esqueçam o hadith do profeta Muhammad, hadith que se encontra no livro de Imam Ahmad, que significa no seu Musnad. É um hadith narrado por Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu wa arda, em que foi dito para o mensageiro de Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, escutar bem, principalmente as nossas mulheres, assim como os nossos homens. Ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, inna fulana takumu al-layla, saiba que a fulana nas noites não dorme, faz salah, wa tasumu al-nahar, quando amanhece, ela jejua, wa taf'al, ela faz, wa tasaddaq, até dá caridade, mas tem problema. Wa hiya tu'udhi jiraniha, mas ela prejudica muito a sua vizinha. Ela insulta a sua vizinha. Ela maltrata, falar mal com as pessoas. Entender bem. O teu salat pode não ter valor se você não tem maneiras de falar. O teu salat, o teu jejum pode não ter valor se você não faz como o profeta sallallahu alaihi wasallam ensinou. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse para eles que essa mulher que fala mal com as pessoas, que trata mal a sua vizinha, laysa fiha shay'a, não tem nada que ela faz. Hiya min ahli an-nar, ela é dentre os residentes do fogo do inferno. Entrou no inferno por causa do quê? Não fazia salat? Fazia salat. Não fazia jejum? Fazia jejum. Não fazia caridade? Fazia caridade. Boas obras. O que os muçulmanos não entenderam, que o teu ser muçulmano, sem bom caráter, sem bom valor, não significa nada. Por mais que você faça 50 mil hajjis, por mais que você faça 50 mil jejuns, por mais que você faça tudo isso, mas sem pôr o teu suíte, o seu valor, o seu prestígio no seu caráter, é aquilo que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam também narrou al-Bazar. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Innama bu'istu li'utammima makarim al-akhlaq." Eu vim para aperfeiçoar o bom caráter. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam também, hadith é autêntico, disse: a coisa que irá pesar mais para vocês no dia de Qiyama é o vosso caráter. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam também disse: os muçulmanos, os fiéis que estarão mais próximos de mim no dia de Qiyama são aqueles que gozam ou aqueles que têm um excelente caráter. Por que que hoje não estamos em crise de caráter? Muçulmanos pautam por caráteres indesejáveis, muçulmanos desprezam, muçulmanos mentem, muçulmanos são ileais, muçulmanos são racistas, muçulmanos desprezam as pessoas. Que Islam que você quer? Essas pessoas, comparando com essa mulher, no tempo do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, onde a gente diz, onde a gente põe esses muçulmanos? Escutar bem este hadith.
Meus queridos e amados irmãos muçulmanos, escutarem esse hadith encontra-se no livro de Imam Muslim, rahimahullah ta'ala. Quando o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ele queria enfrentar, ia enfrentar a batalha de Badr. E ele tinha os seus companheiros uma consulta. Ele ouviu, consultou os seus companheiros. Falou, Sayyidina Abu Bakr, o nosso querido e amado profeta de Allah, ensina-nos a partir daqui. Quando ele consultava as pessoas, se a pessoa desse a sua opinião, se essa opinião, mesmo não sendo boa, o profeta rogava, suplicava Allah que Allah aceite. Hoje, quando a gente não aceita a opinião de ninguém ou de alguém, a gente diz, cala lá você não sabe nada. Você está a falar o quê? É assim como a gente fala, como muçulmano, perdemos a partir daqui o caráter de ser muçulmano. O profeta escutava as pessoas e aquilo que era dito, mesmo não concordando, suplicava Allah para que Allah lhe desse todo o bem por ele ter tentado dar algo de melhor, por ele ter dado o seu melhor para tentar dar alguma opinião. Falou Sayyidina Abu Bakr, o profeta estava a consultar os seus companheiros. Falou Sayyidina Abu Bakr, o profeta desejou o bem nele. Falou Sayyidina Umar ibn al-Khattab, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, o profeta sallallahu alaihi wa sallam desejou o bem nele. Falou Sayyidina Miqdad ibn Amr, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam desejou o bem nele. Esses homens todos eram dentre os muhajirs, o que significa, eram homens que vinham de onde? De Mecca. Então o profeta sallallahu alaihi wa sallam queria ouvir os homens de Medina, o povo de Medina. E o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse, Ashiru alayya ayyuhan nasu. Dê alguma opinião, meu povo. E um grande homem, dentre aqueles que eram os homens de Medina, sabem qual é o nome dele? A posição deste homem, igual a essa posição de Sayyidina Abu Bakr para aqueles que vêm de Medina ou de Mecca. Esse chama-se Sa'd ibn Ma'ad, radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Era o fiel. Era aquele homem que disse para o mensageiro de Allah, Ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, ka'annaka turiduna. Provavelmente queres ouvir a nossa opinião. O profeta sallallahu alaihi wa sallam disse, Ajal, ya Ma'ad. Sim, oh Ma'ad. Profeta Muhammad, sim, ya Sa'd. Profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse, quero ouvir a sua opinião. Escutar essa opinião que mostra o testemunho de fé. Escutar a opinião de um companheiro de Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam e pôr hoje na nossa balança. Ele disse a opinião dele, Ya Rasulullah, o mensageiro de Allah, Wallahi innaka di amanna bik. Por Allah, nós temos a fé em ti. Wasaddaqnaka. Nós acreditamos em ti. Estão a falar para o mensageiro de Allah. وَشَهِدِنَا بِأَنَّ مَا جِئْتَ بِهِ هُوَ الْحَقِّ. Nós somos testemunhas que aquilo que você nos traz é tudo verdade. وَاهَدْتَ عَلَيْنَا. Nós te demos وَاهَدْنَاكَ. Nós te demos todo o compromisso de fidelidade e lealdade. وَاللَّهِ. Escutar bem. O mensageiro de Allah. وَاللَّهِ. لَوْ خُطَّ بِنَا هَذَا الْبَحْرِ. Mesmo se Allah tivesse te ordenado para atravessar o mar, لَخَطِّنَاهُ مَعَكْ. Iríamos atravessar o mar contigo. وَلَا تَخَلَّفَ مِنَّا رَجُلٍ وَاحِدٍ. Nenhum homem dentre nós iria te desmentir ou iria te contrariar aquilo que é a sua, aquilo que é a sua, o seu mandamento da parte de Allah. Esses são os homens que aceitaram no mensageiro de Allah. Primeiro hadith, vocês lembram bem? O que é que significa? Uma vez o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse para Sa'd ibn Ma'ad, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, Ya Sa'd, oh Sa'd, lakad hakamta fihim. Você ajuizou no meio deles, tal como vê um juízo de Allah para vocês. O que significa? Quando a pessoa ajuiza a sua vida, tal como Allah e o seu Rasul ajuizou, Allah põe na terra sobre ele o bem. Quando Allah ajuiza algo e você contraria, Allah põe na terra sobre você o quê? O mal. Sabem quem nós somos? O nosso juízo? Qual é o nosso juízo? Nós, hoje,
Se o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam está a dizer, não existe nenhum servo sem que ele tenha o seu prestígio nos céus da parte de Allah. Quando ele age conforme o juízo de Allah e o seu Rasul, esse prestígio cai sobre ele e a terra. Quando ele age contrariando Allah e o seu Rasul, porque nós somos assim, sabemos o que Allah e o seu Rasul diz, mas a gente desvia. Allah falou no Coran sobre nós: فَخَالَفَ مِنْ بَعَدِهِمْ خَالَفٌ. Sucedeu-lhes depois desses companheiros de Rasulullah uma outra geração. Fizeram o quê? وَرِثُ الْكِتَابَ. Eles herdaram o livro. يَخُذُونَ عَرَضًا هَذَا أَدْنَى. Mas por causa do mundo, desviaram daquilo que está no livro. E dizem o quê? وَيَقُولُونَ. Eles dizem: سَيُغْفَرُ لَنَا. Nós seremos perdoados, nós somos fracos. Nós seremos perdoados porque somos o quê? Somos fracos. Fazem tudo de errado, sabendo que está no Alcorão, sabendo que está na Sunna, mas fazem: Allah vai me perdoar, eu faço salat. Allah vai me perdoar porque insulta as pessoas, trata mal as pessoas, tem comportamento racistas, tem comportamento desprezíveis, faz isso tudo, Allah irá me perdoar, eu faço salat. Onde você estarei aqui os outros? Nós somos um povo que contrariamos aquilo que é a verdade. Enquanto nós não tivermos a postura que é o Islã, que vem no sagrado Alcorão e a Sunna do profeta sallallahu alaihi wasallam, então nós não estaremos salvos. A nossa postura tem que estar em conformidade com o Alcorão e a Sunna do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa jazakumullah khair, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.